O Ministério do Meio Ambiente completou 24 anos e entre as atividades de comemoração dessa data tem a reabertura da biblioteca do MMA. A biblioteca fica aqui na Asa Norte, em Brasília, foi revitalizada, os móveis foram trocados e a chefe da biblioteca, a Beth da Mata, vai contar pra gente um pouquinho como foi esse processo, né, Beth? Bom dia. A nossa biblioteca ela foi reaberta agora no último dia 22 desse mês de dezembro. E ela está disponível à sociedade, aos nossos usuários internos e à sociedade em geral. Possui aqui um acervo de 13 mil obras, entre publicações impressas e multimídia. Esse livro aqui é da autora Margaret Mee, que ela fez, são Flores da Amazônia, um livro que é considerado uma obra rara, não tanto pelo tempo de existência, mas por existir poucos no mundo, poucos exemplares no mundo. Então, isso para nós é uma obra rara aqui para a biblioteca do MMA. Temos as salas de estudo individual e estudo em grupo. Nós abrimos essas portas para atender os anseios da sociedade, porque a nossa biblioteca é uma biblioteca especializada em meio ambiente e que tem muitas publicações de ordem técnica, muitos livros importantes para a sociedade, para os pesquisadores, de um modo geral. Os móveis são feitos com madeiras brasileiras e estão lindos aqui. Vocês têm que conferir aqui como estão bonitos esses móveis. E o Instituto Federal de Brasília, Campos de Samambaia, que idealizou esse trabalho, que fabricou essas peças e restaurou alguns móveis para compor esse ambiente. Então, a biblioteca pode ser visitada de segunda a sexta-feira, de 8 às 18 horas, na Asa Norte, aqui em Brasília.